da Gogóia. Eu sou a mosca. Desde o início de sua carreira, ela se posicionou como uma verdadeira guerreira, que não foge das adversidades, guerreira que enfrenta os desafios e que segue em frente. Hoje, ela nos recebe aqui na sua casa, em Copacabana, para falar do seu mais recente trabalho, A Mulher do Fim do Mundo. No som do vinil, a incrível Elza Soares. Pois é, né? Com que prazer te recebo. Recebo a todos com muita alegria, com muito prazer em minha casa. E quando o Samago chegar, eu mostro o rosto do meu braço. Entrega o teu baralho, teu bloco de pule, teu dado chumbado, põe água no bolo. Que mulher é essa do fim do mundo, Elza? Essa mulher do fim do mundo é uma mulher que não tem medo da atrocidade, uma mulher que não tem medo de enfrentar a vida. Eu não tenho medo, não sei o que é, mas eu não tenho medo. Eu tenho coragem, tenho medo de ter medo, isso sim. Tem aquela passagem famosa que todo mundo já sabe, né, do Ari Barroso, e você foi desafiado e você já saiu com uma resposta que é de quem não tem medo mesmo. De quem não né? tem medo, né? O Ari perguntou de que planeta você veio, né? Eu disse, do planeta seu, senhor Ari. E ele disse, qual é o meu planeta? Esse planeta fome. Aí o planeta fome, ali todo mundo ficou quietinho, botou a bundinha na cadeira, parou de rir, porque estava todo mundo rindo muito, né? A figura estava exótica demais. Você? Eu estava uma figurinha incrível. Como é que você estava, você lembra? Me lembro, estava com 2 Maria Chiquinhas, uma série de minha mãe que dava 2 de mim, muitos alfinetes. Ela estava uma graça. Nossa sandália, mamãe está na merda. Aquela que você anda, ela arrebenta, você fala, que merda, né? Assim que eu estava uma graça. Você cantou o que nesse dia, você lembra? Cantei Lama. E depois que você cantou, o que aconteceu? Na metade da música, ele me abraçou e disse, senhoras e senhores, nesse exato momento nasce uma estrela. Você não queira saber o medo que eu tive da estrela. Comecei a procurar a tal da estrela, onde vai nascer essa porcaria dessa estrela cair em cima de mim, que eu não sabia que a gente virava estrela assim à toa, né? Estrela? Como estrela, meu Deus do céu? E eu não sabia que era eu. Elza, vou ler aqui um trecho do texto que o Guilherme Castrupe escreveu e que está no seu disco, está no encarte do A Mulher do Fim do Mundo. Vou ler um pequeno trecho desse texto. Diz o seguinte: Elza Soares é uma artista corajosa acima de tudo, não tem medo de nada. Nada é moderno demais para ela, nenhuma dissonância a assusta, nenhuma distorção a intimida. Com sua fome de novo, se transforma sempre. Nasce e renasce mais uma vez, como a fênix que tem tatuada no seu tornozelo. O Castrupe é uma figura linda também, uma figura incrível. Eu tenho paixão por ele, por todos os meninos que estão tocando na banda, né? Uhum. Mas o Castrupe foi o diretor, foi o produtor. Nós terminamos de escolher as músicas aqui no chão. Sentamos aqui no chão e escolhemos o repertório. Eram 50 músicas. Das 50 músicas foram escritas para eu cantar, tiramos essa do CD. Como é que foi essa escolha? Olha, ele ia mostrando a música, perguntava, o que você acha dessa? De maravilhosa. E essa, de sensacional. Essa aqui, digo, essa aqui eu não quero. Porque eu queria assim, um CD que tivesse um grito de alô para as mulheres, gays, negros. E foi isso. Guilherme Castrupe, que é o produtor da Mulher do Fim do Mundo, começou a trabalhar com você um pouco antes, né? Já do cóccix ao pescoço. Como é que foi essa aproximação? Como é que ele chegou até você? Porque ele é uma figura de São Paulo, grande baterista que eu conheço, já fez um trabalho fantástico com a Adriana Calcanhoto, vem fazendo um trabalho fantástico com você e se aproximou lá no começo dos anos 2000. Você lembra? Como é que ele chegou até você? O Castrupe é carioca, da Tijuca. E a gente se aproximou, foi justamente numa festa, num show que teve de um... Cacá Machado, foi? Cacá Machado, E lá do Cacá Machado nasceu a ideia de fazer um CD
A gente não tinha ideia do que fosse CD, como seria esse CD. Tínhamos a ideia, mais ou menos, de fazer um trabalho, mas qual seria o trabalho, não. E ali ficamos mais amigos. Quando ele me ligou perguntando se eu queria fazer o trabalho com ele, eu disse, mas é óbvio que quero. E ver esse CD maravilhoso, incrível. Os cidadãos no Japão fazem, lá na China 1 bilhão fazem, façamos, vamos amar. Já no primeiro disco, né, que tem Já bastante Se Acaso balanço. Você Chegasse, já era uma absurda a maneira como, a desenvoltura com que É você verdade. swingava, É né? verdade. Não acha que é um pouco, para o primeiro trabalho já é um pouco assim, Não sei não, cara. Já que eu já comecei a cantar, porque eu já cantava Se Acaso Chegasse nas noites. E daí quem canta na noite pega uma facilidade imensa, né? Eu já cheguei no disco já com aquela facilidade de swingar. interessante que essa gravação de Se Acaso Você Chegasse, ela já tinha sido sucesso muitos anos antes, na voz do Ciro Monteiro, na década de 30, e quando você lançou esse samba de gafieira clássico do Lupicínio Rodrigues, ela arrebentou, não foi? Foi o grande sucesso da minha carreira. Abriu espaço. Foi um espaço imenso para mim. Se Acaso Chegasse, começou tudo ali. Se acaso você chegasse no meu chateau e encontrasse aquela mulher que você gostou, será que tinha coragem de trocar nossa amizade? Mais tarde, né, você gravaria vários sucessos do Lupicínio, até faria um DVD só com músicas dele. Não? Eu tenho um DVD só com músicas dele. Vamos falar desse trabalho, da sua ligação com o Lupicínio, pode ser? Pode, eu gosto demais do Lupe, gosto dele. O Lupe foi meu amigo. Nós ficamos amigos na Boa Texas Bar. Eu gravei Se Acaso Você Chegasse, sabia que era do Lupicínio Rodrigues, mas não sabia quem era o Lupicínio Rodrigues. Uma noite eu estou cantando e chega um cara todo de branquinho com umas rosas no braço, né? Sentou e ficou me olhando, falei, ai, ai, ai. Só faltava esse cara chegar, ficar me olhando o tempo todo. Ele saiu da cadeira e foi lá no palco e disse, eu trago umas rosas para outra rosa. Falei, olha, eu não gosto de, meu nome não é Rosa, eu detesto rosas. O senhor se enganou, eu não gosto de rosas. Ele disse, eu sei que você não se chama Rosa, seu nome é Elza Soares, esse sucesso que você está fazendo é meu. Não, eu que dei para você. Falei, deu o quê? Como deu? Eu falei, eu sou Lupicínio Rodrigues. Eu sou Lupicínio, seu Lupicínio, me desculpa, seu Lupicínio, me desculpa. Fiquei sem graça, mas não adiantou nada. Depois eu chamei ele para me esperasse no final, que eu conversava com ele, eu expliquei ele porque eu tinha medo de homem me olhando muito. Que era viúva recente. Mas não quero saber disso não. Aí no final da noite, ele me esperou, conversei com ele, que tinha medo, que eu tinha ficado viúva. Até explicar para ele, ele entendeu tudo, depois ficamos amigos. Dali ficamos amigos para sempre. Mas muito amigos mesmo. Mas de uma coisa podes ter certeza, em teu lugar aqui na minha mesa, tua cadeira ainda está vazia. Como compositor, você gravou inúmeros compositores, mas o que você acha que o Lupicínio tinha de diferente dos outros que você gravou? O Lupicínio era romântico demais. Ele era um cara que amava, um cara que tinha amor dentro dele demais para dar, né? E por ser romântico, eu achei que estava tudo certo eu cantar as músicas dele. Eu fui cantando as músicas do Lupicínio. Que eram muito melancólicas as letras, Melancólica, tristes, mais né? triste, mas tinha a ver um pouco comigo também. Você se identificava? Muito. Eu gostei tanto, tanto quando me contaram que lhe encontraram bebendo e chorando na mesa de um bar. Você fez um DVD só com músicas dele lá em Porto Só com Alegre. músicas né? dele, só em Porto Fala um Alegre. pouquinho desse trabalho, faz um resuminho. O trabalho foi lindo, um trabalho do Lupicínio que
o Juliano, que é o meu produtor aqui no Rio de Janeiro, e era um show lindo, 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 lindo. Com uma garotada nova tocando. Show belíssimo, um show que não pode faltar, você acredita? DVD esse aqui, Elza, foi gravado em Porto Alegre, em dezembro de 2014. Que faixa desse DVD a gente pode ver aqui, além de, se acaso você chegasse, tem alguma outra que você quer que a gente toque aqui no programa? Vingança. Mas enquanto houver força em meu peito, ai, eu não quero mais de nada. Só vingança, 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 os santos clamar. Interessante, Elza, que você até acabou se aproximando da música eletrônica. Como que a gente pode juntar uma coisa que é feita no computador, às vezes toda durinha, com o samba, que é todo swingado, gingado? Já em 2002 você fez um trabalho muito interessante de cruzamento desses dois gêneros, né? É. Do cóccix até o pescoço, direção artística do seu querido amigo, meu também, José Miguel Wisnik. É Miguel Wisnik, é. Ali já começou um trabalho já com eletrônica, né? Depois eu montei um show. Que foi premiadíssimo, esse disco foi muito premiado, não premiado também. Depois eu montei A Voz e a Máquina, que sou eu, e 2 DJs, entendeu? Que é uma coisa de louco também, A Voz e a Máquina. Beleza, mano, fica com Deus, quando der a gente se tramba firmeza. Beleza, mano, fica com Deus, quando der a gente se tramba firmeza. Segundo o jornalista da Folha de São Paulo, Luiz Fernando Viana, Elza, A Mulher do Fim do Mundo já nasceu como disco clássico, histórico. Você concorda? Concordo. Por quê? Concordo porque ele veio completamente diferente. Ele veio com arranjos completamente diferentes. Letras bem fortes. As letras são muito fortes. Muito né? fortes. Os arranjos também são fortes. O pessoal de São Paulo é uma turma em São Paulo, né? Eu diria que turma. Um coletivo estético, intelectual, que se agrupou e foi com tudo para esse disco, né? Para trabalhar com você. O que chama atenção para mim, quando eu recebi o disco, foi, primeiro, que já abre a capela com você, cantando um poema do Oswald de Andrade, musicado pelo José Miguel Wisnik. Né? Vamos comentar essa faixa, Elza? Essa faixa foi o seguinte, não tinha música do Zé Miguel nesse trabalho. Eu falei, mas o Zé Miguel vai ficar fora? Ali eu não consegui nada dizer. Eu falei, eu tenho uma música do Zé Miguel aqui. E cantei, Coração do Mar. Pronto. Falei, quero cantar a capela. Ficou bonita a capela, né? Sim, incrível. Falei, quero fazer a capela e ficou isso aí que você viu. Coração do mar é terra que ninguém conhece. Permanece ao largo e contém o próprio mundo como hospedeiro. E A Mulher do Fim do Mundo era para ser um disco de releituras de clássicos, né? Mas ele acabou sendo um disco de inéditas. O que aconteceu no meio desse caminho, Elza? Esse caminho que eu já tinha feito tanta coisa, tanta releitura, que já falei, não quero uma coisa assim, quero uma coisa diferente. Foi quando o Castrup falou, vamos fazer um disco de inédita? Eu digo, vamos embora. Foi onde eu tinha 50 músicas preparadas para gravar. Achei o máximo, porque eu não tinha nada feito de inédito. Falei, vamos embora. Eu sou o primeiro totalmente de inéditas na carreira. Primeiro de Isso é inéditas na impressionante. carreira. Eu vou ler o nome de alguns compositores que você gravou aqui e que você comentasse. Você gravou músicas do Rômulo Frois, do Rodrigo Campos, também tem o Kiko Dinucci tocando guitarra, além de composições, né? Quais as diferenças desse pessoal de São Paulo com outros que você trabalhou? Você saberia dizer? Eu acho, assim, eles estão, assim, muito para frente, eles estão na frente. Eles largaram na frente e foi embora.
Então eles estão com uma outra concepção musical, que não deixa de ser brasileira, que não deixa de ser samba, que não deixa de ser tudo, e ao mesmo tempo é uma música que a garotada compra. Uma música que a juventude compra. Você também tem a oportunidade de ter sua música ouvida pelo pessoal em outras plataformas, né? O teu disco está no Spotify, nessas plataformas que a gente ouve online, né? É verdade. O que você acha disso? Porque você é uma cantora que atravessou quase todos os formatos possíveis, né? Você vem de lá de trás, dos 78 rotações ainda, né? No final dos anos 50, passa para o LP, passa pelo CD, pelo MP3. É verdade. Estamos agora no streaming, no Spotify. É verdade. Teu disco está lá, e acho que aí também uma boa explicação do pessoal que é jovem mesmo e está frequentando seus shows. O disco conversa com eles, mas eles também têm a chance de ouvir a sua música em outros lugares, não dependem da rádio, né? Eu acho isso fantástico. Fantástico, porque o disco é tocado e a gente sabe que não é só a rádio também, né? Que hoje, com essas coisas expansivas da internet, o disco está tocando, o CD toca. E as pessoas escutam. Hoje é mais fácil escutar CD, escutar internet que escutar rádio. Por incrível que pareça, escuta muito mais internet do que rádio. Essas plataformas, interessante, porque o disco é ouvido numa plataforma de streaming, né? Ouvindo pela internet, de forma digital. Por outro lado, também a garotada vai atrás do vinil, né? Que é por isso que a gente está aqui também, vinil, né? É verdade. O vinil voltou, né? Voltou. Você não acha estranho para você, pensando que era uma mídia que você se lançou, que depois ela foi praticamente substituída e agora ela retornou de novo, com muita força e com outros significados, né? Como é que você explicaria isso, Elza? Voltei. Aqui é meu lugar. Acho que ele vai fazer. Voltei, aqui é meu lugar. Não adianta me tirar porque eu volto. Voltou o vinil, né? Uma força total. E eu voltei no vinil. E você voltou ao vinil também? E eu voltei o vinil também. Chico, Alessandro e Mané vão a pé. Você foi uma artista de gravadora multinacional até um certo momento da sua carreira. Depois você teve que ir para gravadoras independentes, né? Tive que dar uma parada. E já tem essa coisa com o rádio, do rádio se modificando e impondo barreiras, né? Mas você passou por tudo isso, como eu disse no começo do programa, que era uma guerreira que sempre enfrentou Sempre enfrenta. as adversidades, né? Queria que você comentasse a faixa título, A Mulher do Fim do Mundo, de autoria do Rômulo Frois e da Alice Coutinho. Meu choro não é nada além de carnaval. É lágrima de samba na ponta dos pés. A multidão avança como um vendaval. Me joga na avenida que não sei qual é. Pirata superama e canta um calor. Um peixe amarelo beija minha mão. Você vê a letra, como uma letra bem feita para a cara de Elza, né? Quebrei a cara e me livrei do resto dessa vida na avenida dura até o fim, mulher do fim do mundo. Eu sou. Queria comentar uma outra faixa aqui com você, que é Benedita. A Benedita Que é sobre um travesti, tudo, né? tudo sobre um travesti. Isso que eu queria falar quando eu te falei que eu escolhi para falar dos gays, falar da droga. Está na Benedita. A Benedita é muito forte. Eu tenho um cantor que faz comigo, Rubi, que ele é maravilhoso. Ele faz Benedita como ninguém. Entendeu? E o Benedita ficou um número assim, à parte, que é um número forte do show. Um número forte. Ele que surge naquela esquina é bem mais que uma menina. Benedita é sua alcunha e da muda não tem testemunha. Luz Vermelha, do Kiko Dinucci. A leitura que eu tive é a vida violenta e amarga dos menos favorecidos na grande metrópole. É verdade. Né? É isso que ele está falando. É isso que ele está falando. Para quem sabe ler um pingo é letra, né?
Você lê, você pega essa letra, você vê que ele está falando disso aí. Uma vida amarga, pesada, dura para uns e... que ninguém vai escapar, né? Que ninguém escapa. Telhado agora é porão, tira de cima de mim esse pedaço de pedra. Me dá um abraço que o chão se abre debaixo de nós e até o coxo tropeça. Maria de Vila Matilde é do Douglas Germano. É a música que pegou, que fez sucesso, que é o maior sucesso do CD, é a Maria da Vila Matilde, né? Por quê? Porque é uma música que fala das mulheres, da violência contra as mulheres. E a mulherada pegou essa música como proteção mesmo, proteção. Que eu digo que tem que denunciar. E deu 180, tem que denunciar. E tem que denunciar. E quando cantava Maria da Vila Matilde, aquilo vem abaixo, né? Você que esteve lá no show, você viu que mas vem abaixo mesmo, todo mundo canta. Repete-se, tem peças, tem meninas fazendo. A Maria da Vila Matilde pegou mesmo. Eu solto o cachorro e apontando pra você eu grito, pega. Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Mais alguma outra que você tem alguma coisa especial que você gostaria de... Torto, eu acho muito bonito. Vamos lá. Torto, eu acho lindo, eu acho uma música sensível. Ela tem uma letra forte também, mas ela é tão bonita, a melodia é tão bonita. Nada perto, torto e tão certo, caminha. Tinha uma outra que eu não vou dizer, porque não vai passar mesmo, que é pra fuder. Essa Não, do pode Kiko. sim. Então é pra fuder, do Kiko Dinucci. Eu acho fortésima essa música. Pernas abertas se prendo num beijo, sufoco a sofreguidão. Meu temporal me transforma em loba, presa você vai gemer. Feito um cordeiro entregue pra morte, seu sussurrar a pedir. Pra fuder, pra fuder, pra fuder, pra fuder, pra fuder, pra fuder, pra fuder. Ah, pra fuder, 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 pra fuder. Olhando para esses 60 e poucos anos de carreira, Elza, né, a gente falou lá do começo, no programa do Ari Barroso, e hoje você com esse disco que já nasceu clássico. E A com Mulher essa do Fim volta do do Mundo. vinil. É, E voltando ao e vinil. lançando no vinil, né? A volta ao vinil, né? Volta ao vinil. Como é que você vê sua carreira assim? Eu vejo o sucesso, eu vejo que valeu a pena, eu vejo que valeu o meu sacrifício, valeu brigar muito. Eu acho que é glória de Deus, é uma glória. É um presente divino, eu só tenho a agradecer a Deus por isso tudo. Os shows desse disco, como você mesma já falou, têm sido fantásticos, né? Fantástico. E, sobretudo, recentemente, um pouco antes dessa entrevista aqui, você fez um show no Cerco Voador, aqui no Rio de Janeiro. Foi. Que é uma casa que tem muito a ver com você, né? Comigo também. O show foi lindo, casa super lotada, super lotada. E todo mundo cantando o CD do princípio ao fim. É um O lugar show- incrível, é o Cerco um lugar Voador. incrível. A gente Eu tem que acho o dizer show que- escandaloso. Sim. Entendeu? Eu fico emocionada. Beleza, mano, fica com Deus. Quando der a gente se tramba firmeza. Beleza, mano, fica com Deus. Quando der a gente se tramba firmeza. Só posso te agradecer por esse disco incrível e por outros discos incríveis que você gravou ao longo da sua carreira, Elza, e que me inspirou todos os músicos que eu conheço, sem exceção. Você é uma unanimidade entre nós, né? Você é uma pessoa tão inspiradora, tão guerreira, como disse. Então, te agradeço por esse disco que você fez e também por todos os outros atrás dele. Eu te agradeço pelo carinho, pelos tempos,
os bons tempos nossos, Em né? Titãs, né? Em Titãs, São Paulo. Né? São Paulo, a gente vivia juntos, a gente não se separava. Era aquela amizade maravilhosa. Te agradeço também pelo teu carinho. Muito obrigada. Muito obrigado, Elza. Obrigada, gente.